Un giusto fin di anno. Tutte bocincia di firwerk e giusto tras, nostro in carnaval, altro bocincia. Nos conosce l'organizzazione Cota Club, Curso, e ha il nostro papà con Reinelda Element, e signora Yvonne Piquet, che anche conta noi in una campagna e tutto quello che noi stiamo facendo per cuidare nostro oído. Buongiorno. Buongiorno. Signora Yvonne, contami algo di Cota Club. Cota Club è un service club e noi stiamo lavorando con la comunità, specialmente in Hearing and Speech, come si chiama Corea. Noi abbiamo un altro progetto che si chiama Disadvantaged Women and Children. Si tratta di gente grande, molto grande, meno privilegiata. Noi stiamo lavorando con un altro progetto che è fundraising, che è un altro gente. E si tratta di un progetto che è il nostro progetto, la nostra visa. Di con Cota Club è importante per noi? E che ha la comunità bewust di posten con la social media in comunità. Bijvoorbeeld, als je nog steeds weer oreren, hoop je in de nood dat bewust die oreren, hoe ze al die passen kunnen, dan moet je die doos. Dus, muziek duur, want ook in een persoon ons gusta. We zijn het in de bon, papa gosa. Dat is één. En ander project, wat we ook nog steeds, hoop je in de nood dat bewust, dat ook, hoe die in de comunità, hoe die in de bon is. Want de nostra focus specialmente li mucha na. Ja, sì. Sì. Ti hopi mucho con il problema di oído na cosa? Antes. Antes. Nostra in scuola che na, anto uta haia na scuola di 5de klas of 4de klas un injectie con de rode hond. Dus mucha na, rode hond, ora bo hanyele e por una e mamma e baby de barriga de mamma. E poi vira solo, fu un problema con l'oído. E sì, dopo di ingiacciare, non è stato molto messo, a vendere molto la medaglia. E la pina meno. La pina meno. E se c'è gente grande? E se c'è gente grande, puoi dire, Reinelda può spiegare, se è da odorosverschijnselen, però la juventù, da cominciare a fare di musica dura. Antes, eigenlijk, wat ik tendenza di pensa che ma stanto gente grande, in data avanzata, tutti i problemi con l'oído, però non sta mirando con dia per dia e data bajando. Ti hopi molto young a vendia che tiene problema con l'oído e non sta in musico, per esempio, che tocca di musica duro, però che non sta proteggendo l'orea. Non sta molto young che sta correndo in auto, vibing, up and air, con musica ma c'è duro di l'orea. Portanto, non senti a messora. Però dopo di anni, non c'è un problema con l'orea abbaia atrás. Come vi ha potuto e come vi ha potuto headphone un'orea con un telefono o un game o che sia? E ti aiuta o ti può fare una situazione più? La che mi pone è che la turbia è un nido duro, sta male. Da dipende di quanto tempo vi queda sta marana è un nido. La cabeça se botin un aparato un cos music duro que ta toca, pero va queda la ganos bisa 20 minutos, un da je, da se je daño en orea. Pero si bo queda mane un hora e mei, anto botin anto turdia e ore si e ta bien así, efecto. Por ejemplo, mane ora bo bai un fiesta o bo bai un concierto. Ora bo llega a casa, bo ta sin bo reta mane fluit. De boca y pueblo no está pensando, oh, tío, está papel para mí. Pero es un señal que hace daño a la borrea. Está pensando que siente el fluidamiento. El fluidamiento. Correcto. Que me han dicho, el joven no toca, se han usado el headphone, toca. Y me está dando un nivel, ¿no? Sí, me limité también. Limité, entonces no costa un día y una hora tras de otro. Ok, ok. ¿Qué cosa que lo está haciendo para concientizar los pueblos para cuidar el oído, proteger el oído? Bueno, no está... Non sta sorgendo, parlando antes, però non sta si dicendo temporale, sa che non sta si provocando nella radio, nel corrent, non sta per differenti scuole, anche, e spiega molto non ufano oído. Ok. Nella temporale di fin di anno, che abbiamo tanti hopi campagna intensiva, beso?
Na fim de ano, não direto. Tem tempo em carnaval. Agora carnaval vai começar. Conta-me algo da campanha aí. A campanha está no trabalho para mim. E para mim, o Ordópolis não está dando sempre na ministra presidente. Então, a gente é prensa, está seca, e também é tudo corante. Então, fora de si, não está cana, vende Ordópolis, mas não está também trabalho tudo corante, explica ou manda informação. Também não está pondo de maneira um sorte de press release dentro do corante. É conscientização que está ajudando? Se boa que candidato tem algum problema com o ouvido e também ela subiu ou ela baixa? Isso ajuda para uma temporada. Então, behalve do que vai escola, você vai ter uma charla com a PIB e é muito grande em feio do que você está fazendo. Mas não sabe, é maior não também. Mas você pode mirar mais e mais, ou você vai arriver a caia, com muito grande que você sinta cantica minder, tempo que carnaval, com dobre de orelha. Também não está na, comissão de carnaval, para tudo muito grande que está em kinder carnaval, tudo muito grande que está em teenagers carnaval, gratis ou dobbies. Fora de SE, Rudo Kruis da Anja, Polis da Anja, tudo não está em gratis ou dobbies. Você está controlando, você tem parte de controle também, o que você usa efetivamente? Ora, o grupo está, ora não está vendo de bacalha, você está vendo se é muito não entende na hora. Se você está tocando muito assim, você está dando um. E babies não, quando você está cantando caminho, se é maior não, também não está dando gratis um ordópio. Então, parte que é maior. Nós temos também stickers não. De mais sonido, aí eu ouvido, nós temos um poster que está diferente do lugar que nós estamos fazendo, para a placa, na câmara de doctor, tudo coisa. E a dona da net, quantidade de audibel, também nós estamos pondo na câmara de doctor. E a quantidade, depois de temporada de carnaval, você anda a reparar com a quantidade de pessoas que está acercada para ajudar com o ouvido, está crescendo? Na nota acerca nós, eu ainda trabalho na oral specialist, sim, não sei nós. Ok. Vamos contar com a comunidade minha, que sustém na conta, Cleo. Como assim? Que me encontram para sustentar, você é um sponsor, você vai... Conta, Cleo, como vai vir, está uma organização, um serviço, que você está voluntário. Sim. Me está dizendo, como é isso? Nós está fazendo três anos. É para a festa, é para o seminário, é para algo outro, bem de 20 coisas. Então, comunidade te ajuda. Passou para nós postos sponsors, o PIB com carta, nós está passa de uma bedrijf. De esse é bedrijf, não tem uma carta, de qua nós explica para que está. Maneira nós também tem um wine tasting and food pairing, é um fruto fundraising. Será que temporada? 13 januari. 13 januari? Sì. Non stiene una fine. Ok. Che particolare è tino? Bom, è particolare che abbiamo di 4 o 5 vigna, che abbiamo proof, non si tratta junto con Wine Factory, abbiamo proof e vigna, abbiamo anche di fine, food, che passa con e vigna. Vigna blanco, che abbiamo visto come abbiamo anche seca. Sim. Ah, então, é para net de temporada de carnaval. E tem um toque carnavalesco? Seguro. E tem um toque carnavalesco. Passou nossa punta, tu lembra com um bracate bem com um mascarado. Uau, ouvi-lhe. Rivecarte também da Rádio Secleuk. Nossa, é maneira onde era um botar com um mascarado. Rivecarte. É da Rádio Secleuk para baixo. Ouvi-lhe, ouvi-lhe. Sim. Ah, senhora Pequi, tem esse sinal, não? Com... O que chama esse sinal que você tem que fazer para a gente não pretende? É o nome em inglês, Sign Language. Sign Language. Cabara, tal, no holandês, sim. Então, na escola, Mira do Vale, aí na escola, para muita surdo, e aí na escola, sim, muita Sign Language. Sim. Porém, na coisa autóctone, por exemplo, de endulamento de notícia, que sim, na autóctone, se você começar a aplicar antigo mais tanto? Sim. Sim, para sobre ora vou à televisão para fora, você mira sempre um senhor a bom, que tem a sign language. Então, se me te quer, é tá bom, é tá bom. Então, explicar-me um bem, então, por isso já é vida, vai me outro bem, que se vende, não pode viver, se ela está andando de um caso.
per ora bel sono la tenet un luce fascia scarpe te sende ja yeah? Sì dus van nieuws mi te kere inverdaad inverdaad sì potare ne alda kere ampianti che mastri te sì ta inverdaad ku potare ene na foral ku tin apparato di orea nanda mi bisabu ku e televisione ta keda un problema e te keda un problema di composona cada un canal botanya cada un rende ta papia outro, cada um rende está articular outro. Então eu agora não no povo volge, tem rende não está um rende que está problema com o ouvido. Bom, não vou ver papel muito lhe tampouco com não, porque não está capta pida, não está perde outro pida de zen. Então vou ter um papel mais rústico possível. Então se nós ganha, em verdade, é acabar tal e na televisão, não está roupa bom para rende aqui. É aparato agora está ajudando um tiki, mas tem de não que tem algum problema que está ajuda não. Ou não se compra um aparato especial derbei para pegar na televisão, assim não vou ganhar, não vou compreender mais meu. Renelda, essa conta usa e acabar tá ali? Não, mas já, mas como isso, treino de bola. Não, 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 en, maar poneer ik van mij bij training, correct, correct. Pas over, voor example, lo cual que quote daar zit dan weer, nos dat sostenen is tegen een hag, is dit daar hulp aan auditief gehandicapten, dus dat een groep ook door en moet je dan goed in, moet je in de grandi, dat ben je hondu, dan dat ende nanta sorpana nanta bes nan charla nanta papi ku otro socializer per nanta ayuda nanta ambe ku busca di trabajo busca menti trabajo che sei nan anto mista tur ai ku ta organizar algo pa nan sei un cash dinner of un brunch e ai ki por ejemplo no sabe core ku nan din bus la kanan kuro se banda riba banda bau nanta a ora ki e bia ki nan din anche bai trobe per anche bai banda bau des e sei ta de proyecto ora ki di hearing speech de commission comité na cabeça, nós vamos organizar um bus tour para a banda bau. Mas eu hope de nano não tá, nano tem hope lugar no coração, pero que nano conhece. Então agora que nanta junta sim, nanta passa, nanta massa, massa gezellig, massa leuk, nanta massa leuk ainda. Tem espaço para gente aqui na coração, por exemplo, para ganha trabalho. Tem, pero eta limita. Lo mesmo tem mais tanto mita ganha. Tem bem muita que a roupa gente não está consciente de problema na gente aqui. Desde agora não mira com bom tatende, bom só ia acabar de nós aqui tá. Pero tem de nada muito não mais mais bright, mas a capacidade solamente não tem problema de ouvido. Des, não está a roupa bom se si tem bem mais como diz a mais lugana para sim ah pero mais informação também tocando esse tema correto correto sim por último toco um mensagem temporada de que me fim aia chegando depois são sim carnaval mas nem abisso na princípio um mensagem para nosso povo que não tenho tenha conta com ele que não tenha conta com ele não me se tenha conta com o ouvido não me se tenha conta com o música. Não vai parar seca de speaker. Tem a speaker. Tem a speaker com a orelha. Mas não é essa chele. Vamos ver. Para maior, tempo de firwerk, não lague muito para seca de onde você não está assim duro. Até agora que não está mais duro que nunca. Sim, não está mais duro. Então, tudo custa. E balta, como você está brandgevaar também. E não está bom. E não está bom. E. Um curso que se passa não dá muita vontade na cabeça. De como? Você vai poder afetar a sua orelha. Sim. Na minha cabeça. Isso não é muito. Mas agora, antes de não gostar, arranca a nossa orelha. Não, Ivan? Sim. Você sabe agora? Sim. Então, eu falo, minha mestra, mas também se escolhe. Eu falo, escolhe, se você for feio, e tá. Tchau, boca cabeça. Sim. Ademia poder ir para trás. Sim. Não arranca a orelha tampouco? Não arranca a orelha. Não arranca a orelha. A orelha está duas ou cinco, está um ouvido não tem. Um ouvido tem. Então, também, não sinta com muita areia dos coches de auto. Mas se o auto break, é muito cuidado para tu, vai. Só, então dá a sua cabeça muito duro. Ok, também. E sim, também está um curso, não está bem. Correto.
Senhora, porque... Hopi danki. Senhora, realmente, hopi danki. E me dá espera que aia que nós vamos ter um fim de aia sem problema de ouvido, sem nenhum de gevaar, não, de peligro, não, com o Dr. Bosque, sim, não. E com nós temos uma temporada de carnaval também. Tuxi. Tuxi, proteja nosso ouvido. Hopi danki. Danki de entrevista. Okay.